Com vocês, tudo bem? Tudo beleza? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição de quinta-feira, Primeiro de outubro de 2020, vamos às manchetes! TJ libera volta às aulas em, os... em escolas particulares do município do Rio. O governo vai prorrogar novamente corte de jornada e salário. Polícia Rodoviária Federal apreende 250 gramas de maconha. Ou 250 quilos, perdão. 250 quilos de maconha que estava sendo levada de São Paulo para o Rio. Servidores reagem à reforma administrativa com ato na Cinelândia, no centro do Rio. Pastor que comparou a homossexualidade a doenças graves como AIDS e câncer, reage a pagar a indenização. Violência de gênero está pautada no poder, diz Camilo Morgado, que sofre com a. Não, peraí. Desculpa. É, a, notícia que eu, a notícia da violência de gênero eu vou ler no, no, nos destaques da coluna é, Casa, tá? Tudo bem. É, continuando as notícias. É, gerente do tráfico do Morro Pavão Pavãozinho é preso em casa. Tribunal do Impeachment de Witzel se reúne pela primeira vez nesta quinta-feira. Ex-ator pornô brasileiro morre aos 26 anos. Wassef e mais quatro vão para o Banco dos Réus por lavagem de 4,6 milhões de reais. Denunciado por corrupção, Pedro Fernandes é preso. Na coluna SEC, futebol esporte companhia. Flamengo dá troco no deloage com goleada e... E se classifica para as oitavas de final da Libertadores. Botafogo perde para o Lanterna e se afunda de vez na zona de rebaixamento. Contaminado por Covid-19 ídolo do Flamengo morre no Rio de Janeiro. Bruno César recebe proposta do Penafiel de Portugal e fica próximo de deixar o Vasco. Dívida antiga com Deluage dificulta a possibilidade de acerto de atacante com Fluminense. Sem fratura, Gabigol sofre lesão ligamentar no tornozelo em goleada do Flamengo. Na coluna Gaza, violência de gênero está pautada no poder, diz Camila Morgado, que sofre com o abuso do marido em série da Netflix. Gretchen e Ávila de Souza se casam em Belém do Pará. Maravilha e noivo Gabriel Torres testam positivo para a Covid de 19. A atriz vai entrar na justiça contra a médica após cirurgia de apendicite. Uma barbeiragem. Moacir Franco relembra assalto. Não há nada mais covarde do que isso. Filha de bolinha revela que enterrou o pai com um maço de cigarros e um isqueiro que sumiram na exumação. Então, te estavam da família. É. A notícia da Gretchen, a notícia da Mara, a notícia da, da, de uma atriz que vai entrar na justiça, e a notícia do Moacir Franco, e a notícia da filha do Bolinha e a notícia do Cauã, e a notícia do Latino estão na coluna da Fábio Oliveira, tá? É, então vamos lá. Moacir Franco, ah não, é, filha de Bolinha revela é velha que enterrou o pai com um maço de e esquerdo, que sumiu na educação dupla duplas Matheus, retira 5,5 litros de gordura corporal. Latino e a noiva estão curados da Covid-19. Na verdade, o termo mais certo seria, seria recuperados, tá? Gabriela Prioli e Pentes doam calcinhas absorventes para penitenciárias femininas. Geise Ruda tem foto censurada, após posar, sem. sem, sem, sem calcinha! Anitta revela situação constrangedora em entrevista após, após quase mostrar demais. Luísa Mel elogia Bolsonaro por nova lei e é cancelada por internautas. Na coluna no WhatsApp serão hoje quatro notícias. É falso que somente Brasil, Cuba e Venezuela usam urnas eletrônicas. E mais. É, mont... é montagem foto de, Manuela Dávila... foto de Manuela Dávila com tatuagem de guevara e Lenin. É... é falso que Viver ressuscitou após a oração da mãe na Bahia. É falso que Trump diz que se houver interferência europeia no Brasil, toma ao lado de Jair Bolsonaro. No destaque bizarro, documentários e bisosas britânicas fazendo turismo sexual em Gâmbia. E a última do JA, Jornal é André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, uma piadinha para alegrar os... E o Jornal começa agora. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter crédito quando mais precisa. Aumentamos o limite para mais de um milhão de clientes na mesma semana. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para o que der e vier. E você? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara. De, dê, dê seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí ó, canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o a... fim, certo? Canal André Mourinho, Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Blim! <Sos> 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 Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho. Entre os vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal andraman tá bom e agora as notícias a Justiça libera a volta às aulas em escolas particulares do município. Mas, segundo o Sindicato dos Professores, a categoria está em greve e as aulas não serão retomadas antes da próxima Assembleia da categoria marcada para o próximo sábado, dia 3. As escolas particulares do Rio de Janeiro podem voltar a ter aulas presenciais a partir de quinta-feira, após decisão judicial desta quarta-feira, dia 30. Mas, segundo o Sindicato dos Professores, a categoria está em greve. As aulas não serão retomadas antes da próxima Assembleia da categoria, marcada para o próximo sábado, dia 3. A autorização para o retorno às aulas presenciais foi concedida pela 3 Câmara Civil, do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, TJRJ, em mais um capítulo da disputa judicial sobre o tema. Em 22 de julho, a Prefeitura do Rio publicou o decreto que previu o retorno às aulas presenciais nas escolas públicas. Nas escolas, aliás, particulares do município, em turmas de apenas quatro anos do ensino fundamental, a partir do dia 1 de agosto, um sábado. Algumas escolas da capital voltaram a funcionar já três dia 3, 3 dias depois. O Ministério Público do Estado do Rio, MPRJ, e a Defensoria Pública do Estado conseguiram uma decisão judicial proibindo o retorno às aulas. A decisão de 6 de agosto continuava em vigor até hoje. Quando os três desembargadores, componentes da terceira Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, julgaram um agravo de instrumento apresentado pela Prefeitura. Por unanimidade, eles decidiram autorizar as aulas presenciais e incumbir a Prefeitura de fiscalizar o cumprimento das regras sanitárias necessárias para tentar impedir a disseminação do Choral navai Navaias. Em nota, a Prefeitura afirmou que as escolas privadas têm condições sanitárias de voltar às aulas, se assim quiserem. Segundo a Subsecretaria de Vigilância Sanitária e o Comitê Científico do Município. Mas a autorização não corresponde a uma ordem, de forma que cabe a cada escola decidir se retoma, se retoma as suas aulas presenciais ou não. A Prefeitura somente autoriza o retorno aos locais do ensino privado, desde que cumprindo as rígidas regras sanitárias, informa a nota. Também em nota o Sindicato dos Professores do Município do Rio de Janeiro e Região, Simpro Rio, afirmou que a decisão judicial não leva em consideração todas as pesquisas científicas e orientações dos estudos científicos, como a Fiocruz e a UFRJ. Segundo o sindicato, os professores estão em greve e farão sua próxima assembleia virtual às duas horas da tarde do próximo sábado, dia 3. Antes dessa data, as aulas não serão retomadas, diz a entidade. Em 15 de outubro, o Tribunal Regional do Trabalho da 1 Região, TRT1, promoverá uma audiência para decidir sobre o retorno às aulas presenciais. Até lá, segundo o sindicato, escolas e universidades não devem convocar professores pertencentes aos grupos de risco e/ou que residam com alguém nessa situação. Ainda assim, a entidade, é necessário fazer testagem antes da retomada das aulas presenciais. Governo vai prorrogar novamente corte de jornada e salário. Ao mesmo tempo, o secretário afirmou que o benefício pago pelo governo, como contrapartida aos trabalhadores com salários reduzidos ou contratos suspensos, não deve extrapolar o ano de 2020. O secretário especial de Previdência e Trabalho do Ministério da Economia, Bruno Bianco, afirmou nesta quarta-feira, dia 30, que há uma possibilidade grande de governo prorrogar por mais dois meses. O programa de suspensão de contratos e cortes de jornal e salário. Com a decisão, os acordos poderão se alongar por mais dois meses, totalizando oito meses. Ao mesmo tempo, ele afirmou que o benefício pago pelo governo, como contrapartida aos trabalhadores com salários reduzidos ou contratos em suspenso, não deve extrapolar o ano de 2020. O discurso de Bianco reflete a visão da econômica do governo Bolsonaro de que os auxílios lançados durante a pandemia do novo na coronavírus, mesmo quando prorrogados, devem ser encerrados em dezembro de 2020 para evitar pressão fiscal maior em 2021. O programa foi anunciado em abril como medida para evitar um aumento ainda maior do desemprego diante da pandemia do novo na coronavírus, que provocou restrições no funcionamento ou mesmo o fechamento de parte do comércio e da indústria. A medida provisória inicial, que foi sancionada no início de julho e transformada em lei, previa a suspensão dos contratos de trabalho por até dois meses e a redução da jornada e de, de salários em até 70% por até três meses. Em julho, o governo publicou a primeira prorrogação do programa elevando até quatro meses o período em que as empresas poderiam aderir a uma das modalidades. Em agosto, o presidente Jair Bolsonaro anunciou a prorrogação da medida por mais outros dois meses. Programa. Segundo o Ministério da Economia, até o momento, 18,4 milhões de acordos desse tipo foram firmados por aproximadamente 1,4 milhão de empresas. O total de trabalhadores atingidos é de 9,7 milhões. Muitos foram impactados por mais de um acordo. O de serviços é responsável pela maior parte das reduções, com 9,3 milhões. Seguido de comércio, 4,6 milhões, e indústria, 3,9 milhões. Há ainda acordo no setor de construção, 422 mil, e agropecuária, 51 mil. O governo já desembolsou 28,5 bilhões de reais para pagar o complemento que cada trabalhador atingido pelo corte tem direito. O total reservado para o programa é de 51,6 bilhões de reais. A sobra de recursos foi um dos motivos que levaram a equipe econômica a propor uma nova prorrogação. Do programa. Muito bem. PRF apreende 250 quilos de maconha que estava sendo levada de São Paulo para o Rio. Homem encontrado com a droga ia receber 10 mil reais após a corrida. A Polícia Rodoviária Federal (PRF) prendeu em flagrante nesta quarta-feira um motorista com 250 gramas de mac... ou melhor, 250 quilos de maconha, não gramas, quilogramas, né? 250 quilos de maconha na rodovia Presidente Dutra (BR-116) na altura de Lavrinhas, na divisa de São Paulo com o Rio. A droga estava com Rogério Bastos Cardoso, de 45 anos, e é levado de Santo Amaro em direção à capital fluminense. <coughs> De acordo com a PRF, o motorista foi abordado por uma equipe que estava patrulhando a via quando viu o carro dele, um Volkswagen de prata, parado no estacionamento do posto Retiro da Serra. Ao se aproximar do automóvel, os agentes sentiram um forte cheiro característico de maconha. Roger ficou bastante nervoso e ao ser perguntado sobre o que estava fazendo no local, entrando em contradição. Seu veículo então foi revistado e a droga foi foi encontrada dividida em 247 tabletes no porta-malas do carro. Ainda segundo a Polícia Rodoviária Federal, o motorista contou que ia receber 10 mil reais para carregar a maconha. Ao chegar ao Rio, ele receberia outras instruções para onde levar o material. Os policiais também descobriram que o Voyage, que estava com um homem, tinha placas clonadas de um, um veículo roubado no dia 25 de agosto em Betim, Minas Gerais. Rogério, então, foi autuado por tráfico de drogas e foi levado, juntamente com o automóvel, para a delegacia da cidade de Cruzeiro, na região do Vale do Baíba, ainda em São Paulo. Na coluna O Servidor de Paloma Saavedra, servidores reagem à reforma administrativa com um ato na Sinilândia De noite, categorias fizeram projeções em edifícios no bairro do Humaitá. Servidores municipais, estaduais e federais deram, ontem, ou melhor, deram na quarta-feira o pontapé na mobilização nacional contra a reforma administrativa. No Rio, o ato teve concentração na Candelária às quatro horas da tarde e seguiu para a Avenida Rio Branco e terminou na Cinelândia. De noite, houve projeções em edifícios no bairro do Humaitá, zona sul da cidade, com frases que rebatem os argumentos do governo federal para a proposta de mudança no RH do país. Servidor não é parasita e não caia em fake news foram algumas das frases projetadas nos prédios. A passeata desta quarta-feira, na verdade, é apenas uma demonstração do que está por vir. A promessa de que as entidades representativas do funcionalismo de todo o país se unam na capital federal conforme a data de votação da PEC 32, que institui a reforma, for se aproximando. O mês de outubro, que é marcado pelo Dia dos Servidores, promete muito mais ações para demonstrar à população a gravidade desta PEC. O povo brasileiro precisa saber o que está em jogo. Por isso usamos a hashtag E que é você, né? Vc é, para dizer que a corrupção e o aparelhamento do Estado será a regra. Quem perde é a população, declarou o Fórum dos Servidores Estaduais. Foz perde. O grupo ressaltou que o ato unificado de Quarta-feira foi só o começo, foi um início importante neste Dia Nacional de Mobilizações. A proposta acaba com a estabilidade para futuros funcionários e cria cinco tipos de vínculos, cada um com um regime jurídico. Além disso, extingue benefícios como, se, como, licença, como licença prêmio e adicionais por tempo de serviço e prevê a regulamentação da avaliação de desempenho com possibilidade de desligamentos. Mais uma reação: Frente lança três estudos. Já na quinta-feira, em Brasília, haverá mais uma reação à proposta de mudança no RH do país. A Frente Parlamentar em Defesa do Serviço Público e o Fórum das Carreiras de Estado, FONACAT, lançaram três estudos, Cadernos da Reforma, que contrapõem dados do Ministério da Economia. Pastor que comparou homossexualidade a doenças graves como AIDS e câncer terá de pagar a indenização. A decisão obriga também Ezequiel Teixeira a fazer divulgação do, é, do inteiro teor da sentença em veículos de grande circulação no Estado do Rio no prazo de 30 dias, sob pena de multa diária que pode variar de 500 a 100 mil reais. A Justiça do Rio de Janeiro determinou que o ex-secretário Ezequiel Cortaz Teixeira pague, e apóstolo né, do projeto Vida Nova pague uma indenização de 100 mil reais em benefício da população LGBTI do Rio. Ele foi condenado por ter declarado na imprensa em 2016, quando estava à frente da Secretaria de Estado de Assistência Social e Direitos Humanos, que, que acreditava no cura gay, comparando a homossexualidade a doenças graves como AIDS e câncer. A indenização por danos morais deverá ser revertida para ações do programa Rio sem Homofobia do governo do Estado. O conceito de direitos humanos, como se sabe, é perpassa pela garantia fundamental e universal que visa a proteção de todos os indivíduos e estratos sociais sem discriminação, face a missões ou face a ações ou missões que sequer tendam a abolir direitos ou possam macular a dignidade, honra e imagem dos indivíduos, diz o juiz Sandro Lúcio Barbosa Pitassi na decisão que complementa. É notória a violação e os prejuízos maiores no que se refere à imagem da população LGBTI+, fluminense, salientando-se a perplexidade no conjunto das declarações, Deve ser salientando-se né? a perplexidade do conjunto das declarações da parte da Ré, visto que ocupava à época dos fatos um cargo político de grande relevância social. A decisão também obriga Ezequiel a fazer divulgação do inteiro teor da sentença em veículos de grande circulação no estado do Rio, no prazo de 30 dias, sob pena de multa diária, que pode variar de R$ 500 reais a R$ 100 mil. Reais. Essa sentença tem grande relevância e valor educativo, na medida em que evidencia que discriminar pessoas LGBTI, é conduta inaceitável, que deve ser repudiada com jiguais da lei. Não há espaço em nossa sociedade, em nossa ordem jurídica, pátria para a discriminação de pessoas em virtude de sua orientação sexual ou identidade de gênero. E essa regra vale para qualquer um, independentemente da classe social ou cargo que ocupe. LGBTI-fobia é crime, disse a defensora pública Letícia Furtado, coordenadora do Núcleo de Defesa da Diversidade Sexual e dos Direitos Homofetivos, no Diversos, da DPRJ. Procurada pelo jornal o Dia, Ezequiel não deu retorno até a publicação desta matéria. O apóstolo Ezequiel Teixeira, para quem não sabe, ele é. Ele... Ele é fundador presidente né, do projeto Vida Nova, junto com o irmão, é, junto com o um, um outro. Junto com o irmão dele, né, que agora esqueci o outro nome. Bom. Gerente do tráfico do Morro Pavão. Pavãozinho é preso em casa. Jeremias Rins Caetano, o gerê, era procurado desde agosto do ano passado. PMs da UPP Pavão Pavãozinho prendendo nesta quarta-feira um suspeito apontado como um dos gerentes do tráfico de drogas local. Jeremias Rins Caetano, conhecido como gerê de 26 anos, foi capturado em casa no interior da comunidade de Copacabana, na zona sul do Rio. De acordo com a Polícia Militar, Gerei foi encontrada, após o núcleo de inteligência da Coordenadoria de Polícia Pacificadora, CPP, receber denúncias sobre sua localização. Contra o traficante, havia um mandado de prisão preventiva em aberto desde agosto do ano passado por Associação ao Tráfico de Drogas. Ele foi levado à 13a Delegacia Policial em Copacabana, onde ficou preso. Tribunal do impeachment de Witzel se reúne pela primeira vez nesta quinta-feira. Primeira sessão do colegiado vai escolher o relator, além de definir o rito do processo. O tribunal misto que vai julgar o impeachment do governador afastado Wilson Witzel do PSC vai se reunir pela primeira vez na tarde desta quinta-feira. Na primeira sessão do colegiado que acontecerá na sede do Tribunal de Justiça do Rio, TJRJ, no centro do Rio. Os cinco desembargadores do TJRJ e os cinco deputados estaduais eleitos vão escolher o relator, além de, definir, além de definir o rito do processo. O tribunal é presidido pelo presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Cláudio Melo Tavares, e terá 120 dias para decidir sobre o futuro de Vídeo Confiam Confio os integrantes do colegiado: desembargadores Tesa de Andrade Castro Neves, José Carlos Maldonado de Carvalho, Maria da Glória Bandeira de Melo. Fernando Foque de Lemos agonia da Silva e Inês da Trindade Chaves de Mello. E os deputados: Alexandre Freitas do Novo, Chico Machado, do PSD, Valdeque Carneiro do PT, Dani Monteiro do PSOL e Carlos Macedo, do Republicanos. Depois da apresentação do relatório final do processo, cada integrante do tribunal terá direito a um voto no julgamento. Para caçar o mandato de vítima, caso documento peças. Pelo seu afastamento, serão necessários sete votos do colegiado. Vitzer está sendo julgado pelo crime de responsabilidade após decisão unânime da Assembleia Legislativa, Alerde autorizar a abertura de processo de impeachment. Ele foi denunciado duas vezes pelo Ministério Público Federal, MPF, por suspeitas de corrupção, lavagem de dinheiro e organização criminosa. Ex-ator pornô brasileiro morre aos 26 anos. De acordo com postagens familiares, Theo Baroni lutava contra um câncer no estômago. O ex-ator pornô brasileiro, Theo Baroni, de 26 anos, morreu neste domingo. Ele lutava contra um câncer no estômago e, segundo amigos familiares, estava internado desde o dia 22 por conta de complicações com a doença. Uma postagem no Facebook de Theo informava que o ator estava na UTI em coma, induzido e respirando com a ajuda de aparelhos. A mãe de Theo lamentou a morte do filho. Que dor, meu Deus! Escreveu. Théo Baroni era um nome artístico. O rapaz de 26 anos, na verdade, se chamava Maicon Lima. Ele havia contado no Twitter em maio que tinha abandonado a profissão de ator pornô. Acabou o nome artístico. Agora é vida real. Escreveu em resposta a um seguidor. Ossip e mais quatro vão para o banco dos reais por lavagem de 4,6 milhões de reais. A denúncia foi apresentada no âmbito da operação Esquemas, esquema S, né? É esquema com S, cifrão, aliás, com cifrão no lugar do S, né? Deflagrada no início do mês para investigar suspeitas de irregularidades na relação entre escritórios de advocacia. A juíza Caroline Vieira Figueiredo, substituta da 7 Vaga Federal Criminal do Rio de Janeiro aceitou nesta terça-feira, a denúncia apresentada pela força-tarefa da Operação Lava Jato e tornou réus o advogado Frederico Wassef, ex-defensor da família Bolsonaro, a sócia dele, Márcia o empresário Marcelo Caso, a advogada Luísa Nagib e o ex-presidente da Federação do Comércio do Rio, Orlando Diniz, em processo por peculato e lavagem de dinheiro, supostamente desviados das exceções fluminenses do Serviço Social do Comércio, Sesc do Serviço Nacional de Aprendizagem Comercial (Senac) e da Fecomércio. A decisão favorável ao recebimento da denúncia foi atribuída pela juíza à existência de um amplo conjunto de provas que inclui análises da Receita Federal sobre movimentações reveladas a partir da quebra judicial de sigilos bancários elementos obtidos na operação Zelotes e compartilhados pela Décima Vara Federal. Do Distrito Federal, material arrecadado pela Polícia Federal a partir de buscas e apreensões, além de declarações de um dos réus, o colaborador Orlando Diniz, informou a Lava Jato. A denúncia foi apresentada no âmbito da operação Esquema S, sendo que Esquema é, é, tendo o S, tendo o Cifrão no lugar do S, deflagrada no início do mês, para investigar suspeitas de irregularidades na relação entre escritórios de advocacia e o Sistema S do Rio. Na ocasião, o juiz Marcelo Britas, também da Sétima Federal Criminal do Rio de Janeiro, colocou outras 26 pessoas no Banco dos réus por suposta participação no mesmo esquema, sendo 23 advogados. As investigações apontaram contratos supostamente falsos firmados entre bancas de advogados e o SESC, <laughs> SENAC e FEComércio. Os serviços arrolados não foram prestados ou foram prestados no interesse exclusivo de Orlando Diniz para, por exemplo, a perseguição de adversários pessoais, diz o Lava Jato. O ponto de partida às acusações foi a delação premiada do próprio Orlando Diniz. Em depoimento, ex-presidente da Fecomércio do Rio contou que buscava comprar uma solução política e se blindar das consequências dos desvios de recursos que vinham sendo praticados por ele. Para isso, firmava os contratos de fachada como estratégia para justificar pagamentos e vantagens indevidas disfarçadas de serviços que, na verdade, não eram prestados ou eram superfaturados. O grupo denunciado, agora, a réu, foi alvo de buscas na fase ostensiva do inquérito. No caso de Uassaf, a Procuradoria vasculhou um endereço residencial e outro comercial ligado ao advogado na capital paulista e ainda em seu escritório em Atibaia, no interior de São Paulo. Local onde o ex-assessor parlamentar Fabrício Queiroz, apontado como suposto operador financeiro do esquema de rachadinhas no gabinete de Flávio Bolsonaro, e enquanto deputado estadual no Rio, foi preso no âmbito da Operação Anjo. Segundo a Lava Jato, Frederico Wassef, Marcia Zampion e Luísa Najib Eluff entraram no esquema em 2016 com indicação de Marcelo Casso, que na época era o responsável pelas contratações de serviços jurídicos pela Fecomércio do Rio. O escritório Luffy e Santos teria sido usado como intermediário de pagamentos da Wassef e sua sócia. A quebra de sigilo bancário do grupo indicou que, entre dezembro de 2016 e junho de 2017, o escritório de Luísa Naji transferiu 2,6 milhões de reais ao escritório de Wassef e R$ 751 mil reais diretamente a Márcia. Em delação, Orlando Diniz contou que precisaram de um escritório interposto, uma vez que a então companheira de Frederico Wassef, Maria Cristina Bonnerleu, tinha pendências judiciais, o que poderia atrair o indesejado para a contratação. Oficialmente, os contratos indicavam a prestação de assessoria jurídica na realização de sindicâncias administrativas para apurar vazamentos de informações do sistema S. Mas, segundo a Lava Jato, o verdadeiro objeto do serviço foi o monitoramento pessoal de Daniel Paraíso, funcionário do SENAC e recém-separado de Orlando Diniz. Daniel havia recém-separado dele, pessoa a quem o colaborador imputava a peste de persegui-lo, razão pela qual ele desejava responsabilizar por suspeitas de vazamentos sustenta a denúncia. Por tabela, a deflagração dessas apurações internas também tinha o objetivo de garantir que os contratos milionários e que instrumentalizaram outros desvios não viessem à tona. Completa lava-jato A defesa de Marcelo Castro reitera que a denúncia formulada pelo Ministério Público Federal é inconsciente. A, a decisão proferida na data de quarta-feira abre para Marcelo Casso a oportunidade de comprovar no âmbito judicial a sua completa inocência. A defesa tem firme convicção de que ficará claro durante a tramitação do processo que Marcelo Casso sempre agiu em total respeito à lei, disse Conrado Almeida, advogado de Castro. Já as defesas de Luiz Eluf informaram que a advogada Luiz Eluf a, a é, lamenta profundamente a genérica decisão da Justiça Federal. Luisa foi denunciada sem jamais ter sido ouvida pelos procuradores da República. Ela reafirma com veemência sua inocência, confiante de que comprovará sempre ter trabalhado de forma correta e transparente e não permitirá que falsas acusações maculem sua vida pública. As advogadas Isabela Borges e Maria Fernandes acreditam que esta perseguição é fruto da chamada justiça do espetáculo, que é extremamente danosa ao nosso país. Luisa Luffy reforça que não praticou crime nenhum e que o serviço foi prestado conforme contrato. As notas emitidas, os tributos recolhidos, finalizam. Em nota, o AFE diz que estão criminalizando a advocacia no Brasil e que não tem, nunca teve qualquer relação comercial com a Fê Comércio. Confia a nota na íntegra. E estão criminalizando a advocacia no Brasil. Eu não tenho e nunca tive qualquer relação comercial com a Fê Comércio. Não fui contratado por eles, não recebi um único centavo desta entidade e jamais negociei com eles. Fui contratado e prestei serviço à advocatícia, é um renomado escritório de advocacia criminal de São Paulo, em que a dona é uma famosa procuradora do Ministério Público de São Paulo, conhecida por ter dedicado toda a sua vida e carreira à instituição do Ministério Público e o combate ao crime, tratando-se de pessoa pública, íntegra prova e de idoneidade inquestionável. Os serviços advocativos foram devidamente prestados, os honorários foram declarados à Receita, à Receita Federal e os impostos pagos. Após dois anos de investigação da FEComércio, jamais fui intimado, convocado por qualquer autoridade a prestar qualquer, qualquer esclarecimento. Desde o início da referida da, da operação esquema, não fui investigado e, ao final, não fui denunciado, pois sempre souberam que jamais participei de qualquer esquema. Estranhamente, após a denúncia de todos os advogados citados na da operação, sofreu uma busca e apreensão em que nada foi apreendido por não ter encontrado qualquer irregularidade e, mais estranhamente, ainda resolveram oferecer uma denúncia relâmpago, isolada, baseada em absolutamente nada contra a minha pessoa. A denúncia do Ministério Público Federal é inepta e não descreve qualquer conduta praticada por mim ou mesmo qualquer crime, tendo-se limitado a narrar simplesmente pagamentos honorários advocatícios por serviços. Devinamente prestados, inovando no Brasil, transformando o regular exercício da advocacia em crime de forma irresponsável e sem medir as consequências de danos de imagem e reputação à minha pessoa. Nunca, em minha vida, respondi a qualquer processo ou fui investigado. Sempre tive o um nome limpo e, sequer, em 28 anos de advocacia, tive uma única representação em meu desfavor perante a ordem dos advogados do Brasil. Denunciado por corrupção, Pedro Fernandes é preso. Pedro é suspeito de liderar uma organização criminosa que usava a Fundação Ião 13 para desviar dinheiro público. A Polícia Civil prendeu na manhã desta quarta-feira o ex-secretário estadual de Educação, Pedro Fernandes. Ele foi um dos alvos da Operação Catarata 2, realizada no último dia 11, mas, na ocasião, estava diagnosticado com o um novo coronavirus e ficou sob prisão domiciliar. O mandato de prisão preventiva foi cumprido na residência de Pedro, num condomínio de luxo na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. Pedro Fernandes é apontado pelo Ministério Público, MP do Rio, como o suposto chefe de uma organização criminosa que usaria a Fundação Leão 13 para fraudar licitações em projetos sociais assistenciais e de desviar dinheiro público. O grupo é visto pelo órgão de investigação como uma verdadeira máfia, que usava a fundação para receber vantagens financeiras indevidas através de pagamento de propinas e ganhos políticos. Com as irregularidades, a organização criminosa firmou contratos de pregão superfaturados que ultrapassaram 117 milhões de reais no período entre 2013 e 2018, segundo a denúncia do Ministério Público. Pedro Fernandes foi exonerado do cargo no dia 16 de setembro. A decisão da juíza Helena Mota Lima Vale da 26ª Vara vale Criminal é a de que a prisão preventiva de Fernandes fosse cumprida, assim que Pedro Fernandes testasse negativo para a Covid 19. Inicialmente, a 40 antenas do suspeito terminaria no dia 20, mas, segundo seus advogados, nesta data ele ainda estava doente. Em nota, a defesa de Pedro Fernandes informa que avisou a juíza da 26ª Vara vale Criminal da necessidade de exames médicos complementares e que Pedro Fernandes não teve alta médica. Isso quer dizer que ele ainda pode estar transmitindo a doença. Mesmo assim, houve a decisão de quarta-feira que revoga a prisão domiciliar. Pedro Fernandes sempre esteve à disposição da justiça e vai demonstrar sua inocência no curso do processo. Pedro foi encaminhado para a sede da Corregedoria da Polícia Civil, fez exames de corpo de delito no Instituto Médico Legal, IML do Rio, e em seguida chegou ao Presídio de Benfica por volta do meio-dia. Flamengo dá troco no Del Valle com goleada e se classifica para as oitavas da Libertadores. Lincoln, Pedro e Bruno Henrique, que fez os dois últimos gols, fizeram os gols da equipe carioca. Com alguns reforços após o surto de Covid-19, o Flamengo se vingou em grande estilo da goleada sofrida pelo Independiente de Del Valle por 5 a 0 em Quito. Com uma boa atuação dos atacantes, a equipe comandada por Dominic Torrent goleou os equatorianos por 4 a 0 e garantiu sua classificação para as oitavas de final e assumiu a primeira colocação do seu grupo na Libertadores. Após um começo equilibrado, o Flamengo conseguiu abrir boa vantagem a partir dos 25 minutos do primeiro tempo. Lincoln, escalado como titular, abriu o caminho para a vitória no Maracanã. Sete minutos depois, Pedro ampliou o marcador para a equipe carioca. <laughs> Antes do fim do primeiro tempo, o Flamengo perdeu o Gabigol. O jogador sofreu uma torção e acabou sendo substituído por Bruno Henrique. Na segunda etapa, o atacante que foi eleito o rei da América em 2019 marcou mais duas vezes, dando os finais ao placar rubro-negro no Maracanã. O resultado valeu a classificação do Flamengo para as oitavas de final da Libertadores. Tudo porque o Junior Brankicia perdeu em casa para o lanterna do grupo, Barcelona de Guajajil. A única equipe que pode ainda ultrapassar o rubro-negro é o próprio Delevague. Caso vença o Barcelona na última rodada e o Flamengo perca para o Júnior Um simples empate na Colômbia dá ao atual campeão da América o primeiro lugar do grupo. Botafogo perde para o Lanterna e se afunda de vez na zona de abaixamento. O Alvineiro chegou a nove jogos sem vencer no Campeonato Brasileiro e caiu para a penúltima colocação. A situação do Botafogo ficou desesperadora no Campeonato Brasileiro. Agora, a nove audadas sem vencer, o Glorioso foi derrotado por dois a um para o Lanterna Bahia, com gols de Gilberto e Elber, em pleno Newton Santos, e numa atuação de envergonhar o craque que dá nome ao estádio. Se afundou ainda mais nas zonas de abaixamento. Pedro Raul descontou no fim. Adversário perfeito para encerrar o jejum, o tricolor baiano estava a nove rodadas sem um triunfo. Era o pior visitante e amargava a lanterna da competição. Mas foi o Alvinegro que ressuscitou o time de Mano Menezes, que venceu pela primeira vez desde que assumiu o cargo e empurrou o time da casa para a penúltima posição com 11 pontos. E pode piorar, já que o Goiás, agora em último, tem três jogos a menos. Absolutamente nada funcionou no time de Paulo Tuoi. Sem Ronda, poupado, o meio foi um deserto de ideias e a bola pouco chegou ao ataque. Na defesa, havia espaço de sobra para o tricolor baiano trocar passes, apesar das claras limitações. De tanto errar, o Alvinegro acabou castigado aos 41 minutos do primeiro tempo, quando o Marco Antônio cobrou falta na área e Gilberto, livre de marcação, cabeceou para abrir o placar. Sem esconder a insatisfação, e desfez o esquema com três zagueiros e voltou para o segundo tempo com três alterações. Barandegui, Davi Araújo e Juan entraram. Logo no início, Babi precisou substituir por Nazário, lesionado. A equipe até melhorou e passou a pressionar o Bahia, que se fechou na defesa. As melhores chances foram com Rafael Foster de cabeça para a defesa de Douglas e Renteria, que chutou para fora com um gol vazio. O Tricolor então aproveitou o desespero evidente do Glorioso e ampliou os 39 com Elber, também sozinho dentro da área. Aos 45, Pedro Raul diminuiu, mas serviu apenas como gol de honra. No fim, Barandig ainda foi expulso a eleição a Rossi. Contaminado por Covid-19, Ídolo do Flamengo morreu no Rio de Janeiro. Ex-jogador fez 70 gols em 132 partidas disputadas pelo clube carioca. Morreu na noite de terça-feira aos 80 anos, no Rio de Janeiro. O ex-atacante Silva Batuta, ídolo do Flamengo na década de 1960, e com boas passagens, principalmente por Corinthians, Vasco da Gama e Racing da Argentina. Com COVID -19, o Covid-19, o ex-jogador estava internado no, é, no Hospital Pó Cardíaco, no bairro de Botafogo, na zona sul da capital fluminense. Segundo informação do jornalista Pedro Ivo Almeida, Silva estava com o Covid-19, mas a causa da morte ainda não foi revelada. Utilizando sua conta, Oficial no Twitter, o Flamengo postou homenagem ao ex-atacante que teve duas ótimas oportunidades pela Gávea de 65 a 66 e de 68 a 1969, quando assinalou 70 gols em 132 partidas disputadas e conquistou o Campeonato Carioca de 1965 e o Torneio Internacional do Marrocos em 1968. O clube de regatas do Flamengo lamenta profundamente o falecimento do grande ídolo Silva Batuta, que nos deixou nesta terça-feira. Ele marcou época com um manto sagrado na década de 60. Foram 70 gols em 132 jogos pelo mais querido, e os títulos do Campeonato Carioca em 1965 e do Torneio Internacional do Marrocos em 1968 conquistados. Obrigado por tudo, Silva. Você estará para sempre em nossos corações, escreveu o Flamengo. Nascido em Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, em janeiro de 1940, Batuta foi uma espécie de pioneiro no futebol brasileiro. Ele passou por vários dos grandes clubes do país em um tempo em que a regra é a fidelidade a um time só. Ele surgiu no São Paulo, mas se destacou mesmo no Corinthians, pelo qual fez 95 gols na primeira metade da década de 1960. Batuta foi campeão carioca pelo Flamengo no ano do quarto centenário da cidade do Rio de Janeiro, em 1965. Que é a capital do antigo estado da Guanabara. No ano seguinte, esteve na Copa do Mundo com a seleção brasileira na Inglaterra. e dizer, um fracasso total, né? O Brasil perdeu dois jogos na fase de grupos. Né? Ganhou um, o ganhou primeiro, mas perdeu os dois últimos jogos. No, é, na Inglaterra. Né? Inclusive foi um fracasso do time do Pelé e do Garrincha. Né? E o técnico, se eu não me engano, é o Aimoré Moreira, More, alguma coisa assim. E em 1970 ajudou a encerrar um tabu de 12 anos sem título estadual no Vasco. Entre um título carioca e outro, ainda teve tempo para ser campeão paulista com o Santos de Pelé. Ainda jogou no Botafogo, foi artilheiro no Racing da Argentina e se aposentou no futebol venezuelano. Bruno César recebe proposta do Penafiel de Portugal e fica próximo de deixar o Vasco. A oferta do Clube Português é de empréstimo por um ano. Diretoria vascaína já sabe do interesse e não deve dificultar a saída. O meia Bruno César está perto de deixar o Vasco. O jogador recebeu proposta do Penafiel de Portugal por empréstimo de uma temporada. A diretoria cruz-maltina já sabe da oferta e não deve dificultar a saída do jogador de 31 anos. O empresário Bruno César Manuel Barbosa está em Portugal negociando com o penafial. Segundo a reportagem, o meia aceitou a proposta e comunicou à diretoria do Vasco que vê com bons olhos um retorno à Europa. Agora, os dois clubes estão acertando os últimos detalhes para concretizar o negócio. Bruno César está no Vasco desde 2019 e tem contrato válido até mais de 2022. Em 41 partidas com a camisa vascaína, o meia marcou quatro gols, todos no ano passado. O Penafiel pode ser o quarto clube português na carreira do jogador, que já defendeu anteriormente Benfica, Estoril e Sporting de Lisboa. Dívida antiga com o dificulta a possibilidade de acerto de atacante com o Fluminense. O tricolor busca opções ofensivas para o seu elenco. Desde que perdeu Vanilson para o Porto, o Fluminense está no mercado em busca de um atacante. Segundo informações do Netflux, o clube estaria interessado no atacante Gabriel Torres, que pertence à Universidade de Chile, mas está emprestado ao Independiente de Elvagem até o final desta temporada. No entanto, o clube equatoriano deverá dificultar o acerto ao atleta. Isso porque ainda de acordo com o portal, a diretoria do Independiente de Del Valle se recusa a fazer qualquer liberação, ainda que falte poucos meses para o término do vínculo, sem receber uma parte da transferência de forma adiantada pelo tricolor. Isso se deve ao fato do Fluminense ter uma dívida de 17 milhões de reais com o clube equatoriano por conta das contratações de Sornosa e Orejuela, realizadas em 2016. O tricolor já foi condenado em tribunal da FIFA. O panameio Gabriel Torres, de 31 anos, tem 15 gols marcados nesta temporada. Ele fez o terceiro gol na goleada por 5 a 0 sobre o Flamengo em Quito pela Libertadores. Sem, flam sem fratura, Gabigol sofre lesão ligamentar no tornozelo, em goleada do Flamengo. O jogador deixou a partida contra o Delvage antes do intervalo. O atacante Gabriel foi abaixo do Flamengo, na vitória por 4 a 0 sobre o Independente Delvage, Del no Maracanã, na noite de quarta-feira. Resultado que classificou o time às oitavas de final da Copa Libertadores. Submetido a exames, Gabigol sofreu uma lesão nos ligamentos do tornozelo direito. Havia, porém, a preocupação de que a contusão do atacante fosse mais grave. Até por isso, após ser substituído ainda no primeiro tempo da goleada, foi levado do Maracanã a um hospital em busca de um diagnóstico sobre a sua lesão. Gabriel, aliás, havia retornado ao Flamengo após ficar fora das duas partidas anteriores por conta de um problema na coxa. Após sentir dor no tornozelo direito, o atleta Gabriel Barbosa realizou o exame que descartou fratura e constatou uma lesão ligamentar no local. Explicou o Flamengo em publicação no seu perfil no Twitter. A contusão aconteceu após uma disputa normal com atacantes pisando em falso. Na saída do campo, Gabigol exibiu insatisfação com a condição do gramado do Maracanã, que foi trocada recentemente, mas não aparenta estar bom. E antes de se lesionar, havia dado o passo para o gol marcado por Pedro, o segundo da vitória por 4 a 0. Com 12 gols, ou melhor, com 12 pontos somados em cinco jogos. O Flamengo é o líder do Grupo A da Libertadores está garantido nas oitavas de final. O próximo compromisso do time será pelo Campeonato Brasileiro, domingo, diante do Atlético Paranaense, no Maracanã, pela 13ª rodada. Botafogo enfrenta o Cuiabá e Flamengo encara o Atlético Paranaense nas oitavas de final da Copa do Brasil. Equipes cariocas conheceram seus rivais na competição. Flamengo e Botafogo conheceram na manhã desta quinta-feira seus adversários na Copa do Brasil. O Rubro Negro vai enfrentar o Atlético Paranaense, ao do Clube Caioca no ano passado na competição, enquanto o Alvinegro vai encarar o Cuiabá, líder da Série B. O torneio está nas oitavas de finais. Os outros jogos, além de Botafogo e Cuiabá e Flamengo Atlético Paranaense: Santos e Ceará, Juventude e Grêmio, Fortaleza e São Paulo. Atlético Goianiense e Inter de Porto Alegre, Palmeiras e Bragantino e Corinthians e América Mineiro. Biel, Raíssa e Rodrigo formam o trio da roça desta semana. O peão Juliano ganhou a prova do fazendeiro, conseguiu escapar da eliminação e ainda ganhou imunidade na próxima votação. A roça de Fazenda 12 desta semana está oficialmente formada por Biel, Juliano Selle e Raíssa. Após uma prova do fazendeiro, que exigiu força, equilíbrio, agilidade e raciocínio, o peão Juliano saiu vitorioso e garantiu o chapéu mais cobiçado da sede nesta quarta-feira, dia 30. Bial e Rodrigo não tiveram a mesma sorte e se juntaram a peoa Raíssa, que foi vetada de participar da prova. Agora, o trio depende do público para continuar na disputa pelo prêmio milionário. O resultado da votação será divulgado na noite desta quinta-feira, dia 1º, logo após a novela Jesus. Participe e deixe seu voto para o peão que você quer e saia da rocha. Saia da roça, quer dizer, direto para a casa. Assim o Plus e tem acesso à transmissão 24 horas, já fazendo a 12, lembrando que este é o seu jornal, meu violência de gênero está pautada no poder diz Camila Morgado, que sofre com abusos do marido em série da Netflix. Taina Muller e Eduardo Moscovitz completam o um elenco de Bom Dia, Verônica, que estreia nesta quinta-feira na plataforma de streaming. A série Bom Dia, Verônica, que estreia nesta quinta-feira, é o primeiro thriller original brasileiro da Netflix e já chega com o um pé na porta. A obra aborda temas como relacionamento abusivo, violência doméstica, sexismo e corrupção policial. Na trama, Taina Mula vive Verônica, uma escrivã da Delegacia de Homicídios de São Paulo, que após presenciar um suicídio, resolve ajudar mulheres vítimas de abuso. Ao mesmo tempo, a policial ainda tem que conciliar a carreira com a vida familiar. Nesse ponto, eu me identifico 100% com a personagem. Quando eu estava fazendo a Verônica, eu estava exatamente neste momento. Eu tinha um filho de 3 anos, fazia todas aquelas cenas. Chegava em casa e tinha que dar o jantar, botar para dormir. No dia seguinte tinha que estar lá no set, com o texto estudado, pronta para fazer a Verônica, sumir no morro, atirar, rolar, dar soco na cara do Dudu, do Moscov, né? E acho que essa é uma questão muito contemporânea da mulher. A gente está nesse lugar de deixar de se cobrar tanto. Acho que todas as mulheres estão muito sobrecarregadas, afirma na milha. Violência doméstica. Intérprete Janete, uma mulher que sofre com os abusos do marido. Brandão, personagem de Eduardo Moscovis, Camila Morgado, acredita que a série tem um importante papel de visibilidade e conscientização. Eu tive muito respeito por viver a vítima. Tive um comprometimento com que ela fosse bem tratada e fosse verossímil. A gente conversou muito sobre os estágios que a vítima passa. O primeiro momento é sempre vergonha. Ela sente culpa, se sente responsável. Não entende que aquilo tem nome. Ela acha que é responsável por isso. O agressor acha que a vítima é a propriedade dele. Tanto que o corpo da vítima, assim como seus pensamentos e todo o meio social da vítima é propriedade dele. Violência de gênero é uma violência que está pautada no poder. Então eu quis fazer essa passagem dela, Janete, começar a entender que sofre violência doméstica, que é vítima. Que existe um nome para aquilo, sim. E o nome é violência doméstica. E, portanto, ela tem que fazer a denúncia. Maria Ângela Jesus, diretora de originais brasileiros da Netflix. Conta que a produção trabalhou com entidades de apoio a vítimas de violência doméstica. Nós trabalhamos com organizações locais para passar essa mensagem, mas passar de uma forma responsável, com uma preocupação de trazer o tema sem glamourizar a violência, sem trazer um olhar equivocado sobre isso. Contamos muito com o apoio dessas entidades para ter responsabilidade no tratamento do assunto. Isso que é importante. Com cenas tão fortes, Tainá conta que foi impossível não se envolver emocionalmente com toda a história. Não tinha como não me envolver pessoalmente com o tema, porque eu estou falando de uma realidade brasileira. Eu sou mulher, eu entendo o meu lugar de mulher branca, mas também me interesso pela interseccionalidade do feminismo. Estudei e me atento para como é ser uma mulher negra, como é ser indígena hoje na nossa sociedade. Então é um tema que me toca muito, sempre me tocou. Então, não tive como não me envolver pessoalmente no assunto, porque me diz muito respeito. Eu acho que diz respeito a todas as mulheres. Diz respeito não só às mulheres, mas a toda a sociedade em que a gente vive. Eduardo Moscovici, que vive o agressor, também acredita na importância da conscientização. Eu tomo essa questão muito para o lado pessoal, sabe? Para o meu lado pessoal de ator, homem que vive no polo econômico do país, na zona sul-caioca. Eu me sinto responsável de fazer com que esse tema seja levantado, questionado e refletido. Do meu privilégio nato, eu acho que é fundamental a gente se questionar, questionar o nosso comportamental. E acho que, a partir de mim, pode ser que apareça uma reflexão. Elenco de peso. Tainá Müller, Camilo Morgado e Eduardo Moscovis mostram sua versatilidade em papéis com os quais não estão habituados. Para dar vida verônica, Tainá fez laboratório na Delegacia de Homicídios, aprendeu a lutar e a usar armas. A, a Verônica é uma mulher forte. Para mim, como atriz, eu tive de manter uma vibração muito alta, elevada. Ela é pilhada. Eu queria passar isso. Ela se atropela. Não pensa. Então, como atriz, eu sempre me aquecia antes de entrar em cena para manter essa vibração. Esse sangue que corre rápido. Eu sempre sentia a Verônica assim, com um ritmo diferente, por exemplo, dos outros personagens. Ela está sempre acelerada, revela. A submissão de Janete, personagem de Camila Morgada, Brandão, personagem de Eduardo Moscovis, também é retumbante. Como é que a gente estabelece essa relação do Brandão com a Janete? É lógico que a Janete vai potencializar o perigo do Brandão. A Camila, como atriz, vai reforçar a minha atuação na medida em que ela se sente insegura ou ameaçada por mim. Isso é fato, diz Moscovis sobre o processo de construção dos personagens. E aí a gente vai estabelecendo esses limites e esse tom de voz. O Brandão é muito mais ameaçador, muito mais cruel e covarde quando você percebe que esse cara existe do seu lado. Ele pode ser qualquer ser humano perto de você. Não precisa ser o ouro, grandão, gritar. Esse é o velho caricato que a gente desconstrói para criar uma proximidade com a nossa realidade completa. Maria Ângela Jesus celebra a união do elenco e diz que todos os atores se complementam. Cada elenco que a gente escolhe é pensado para aquela história. Em Bom Dia Verônica, nós sabíamos que precisávamos de um elenco muito forte. O Eduardo Moscovis, como você vê a força dele como esse serial killer, em um papel que não é o que ele normalmente faz, a gente precisava de um ator com essa amplitude de interpretação. A Camila é uma atriz fortíssima. Ela abraçou o projeto logo de cara. O Eduardo, a mesma coisa. Taina Muller, também que estava com a gente desde o início. O desafio de contar essa história para todos eles foi muito importante e significativo. padre Garib que faz o médico legista Prata, que também esteve em um papel diferente, em que ele é mais discreto. Geralmente ele faz caras fortes. A gente tentou compor um elenco que se complementasse e acho que conseguimos. Da novela para o streaming. Conhecidos do público por suas participações em novelas na TV aberta, está Mula, Camila Morgado do Moscovis. Não vem uma grande diferença do streaming para a TV. No streaming o telespectador comanda. Ele pode ver o que ele quiser, na hora que ele quiser, da maneira como ele quiser. Eu acho isso bárbaro, maravilhoso, mas eu não vejo no meu trabalho uma diferença. A linguagem é diferente de uma série para um filme ou para um teatro. São processos diferentes. Mas, no fundo, o meu processo como atriz acaba sendo o mesmo nestes diferentes veículos, afirma Camila. A novela a gente constrói junto com o público e o autor de uma forma muito orgânica e viva. A gente não sabe muito bem para onde o personagem vai ao longo da trama. Já a série tem uma possibilidade de um gráfico, nem que seja para a nossa cabeça, de como vai funcionar, isso é uma diferença. Agora, o Bing Watching, que é uma coisa que a Netflix tem, em que os capítulos não são por semana, acredito que deve interferir em alguma coisa a mais para os autores, para a direção, até para a montagem, com essa questão dos ganchos, mas para o nosso trabalho, realmente não interfere, completa a Tainá. Representatividade. A representatividade também é um fator presente na série, tanto em frente às câmeras como por trás delas. Maria Ângela Jesus garante que esse é um compromisso da Netflix para com os telespectadores. A gente sempre busca representatividade nas nossas séries, nos nossos conteúdos, seja nas séries de ficção, nos projetos de conteúdo de não ficção, nos nossos documentários, nos nossos filmes. É muito importante. A gente quer que a nossa audiência se veja representada na tela. Tra trazer essa diversidade não só. À frente, mas também atrás das câmeras, faz cada vez mais diferença nos projetos que nós construímos. E eu acho que, cada, que traz cada vez mais autenticidade para esse projeto. Então, é sim um compromisso nosso de ter sempre essa diversidade. Diz. Se queremos histórias diferentes, histórias novas, protagonistas femininas fortes, mulheres fortes, mulheres negras maravilhosas, como temos na série Coisa Mais Linda, se queremos tudo isso à frente das câmeras, temos que ter também atrás das câmeras com diretores e diretores de fotografia. Cada vez mais há gente que quer abraçar isso com diretores negros, produtores negros, cada vez mais buscar isso. Nosso diferencial é alimentar e ter cada vez mais essa representatividade forte e tê-la presente nas nossas histórias. Finaliza. Bom Dia Verônica é baseado no livro homônimo de Rafael Montes e Ilana Casoy. A direção-geral é de José Henrique Fonseca. A obra conta também com Isabel Jaguaribe e Rogério de Souza na direção. O roteiro foi adaptado por Rafael Montes, Ilana Casoy, Carol Garcia, Davi Colbe e Gustavo Bragança. Na coluna de Fábio Oliveira... É, bom, essa notícia está é na coluna da Fábio Oliveira. Outra notícia que também está na coluna da Fábio Oliveira... Gretchen e Esdras de Souza se casam em Belém do Pará. O casamento para 100 pessoas foi realizado em uma balsa no Espaço Náutico Marine Club em Belém do Pará. Gretchen, o saxofonista Esdras é de Souza se casaram na tarde desta quarta-feira, dia 30. O casamento realizado em uma balsa, que é um barco né, no Espaço Náutico Mar Marine Club em Belém do Pará emocionou a cantora que escolheu um vestido branco com rendas para entrar sozinha no tapete que levava ao altar. O detalhe é que a noiva escolheu um tênis para completar o figurino no lugar dos tradicionais sapatos de casamento. Esdras fez questão de tocar saxofone na entrada da noiva. O reverendo Lucas Oliva Bertolozzi da Igreja Anglicana foi o responsável por abençoar os noivos. Este foi o 18º casamento da rainha do Rebolado. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Mar e o noivo Gabriel Torres testam positivo para a Covid-19. A apresentadora deve falar do assunto em live com Patrícia Bravanel. Essa coluna que ninguém lê descobriu que Maravilha, 51 anos, e seu noivo, o ator Gabriel Torres, de 31, testaram positivo para a Covid-19. Procurada, a apresentadora se limitou a dizer que só a, dizer a sua família, melhor. Procurada, a apresentadora se limitou a dizer a sua família que está se cuidando. Ela não revelou se o filho do casal de dois anos também foi diagnosticado com a doença. É muito triste... Me... Ou melhor, é muito disso me diz com meu nome e eu aqui quietinha com Deus e a minha família nos cuidando. Precisamos não só da cura da COVID mas também de amor ao próximo. O meu silêncio está falando tudo, disse a apresentadora que deve falar mais abertamente sobre o assunto em uma live com Patrícia Bravanel nesta quarta-feira, dia 30. Às 8 horas da noite, no canal do YouTube do programa Silvio Santos, durante o Jogo dos Pontinhos. Aliás, provavelmente deve ter aberto, né? Deve ter falado mais abertamente sobre o assunto. Tem uma live com a Patrícia Bravanela. Então. Ainda na coluna da Fábio Oliveira. A atriz vai entrar na justiça contra médico após cirurgia de apendicite. Uma barbeiragem. Cláudia Lira conta que sofreu por quase dois meses e chegou a ficar entre a vida e a morte. Longe das novelas desde Segundo Sol, da Globo há dois anos, Cláudia Lira usou seu perfil no Instagram nesta quarta-feira, dia 30, para fazer uma homenagem ao cirurgião Antônio Felipe Santa Maria. O médico... Foi quem operou a atriz, após ter sofrido com complicações de uma cirurgia de apendicite com outro médico. Cláudia ficou um mês e seis dias internada em um hospital e revelou que quase morreu por causa da barbeiragem que foi vítima. Ela garantiu que vai entrar na justiça. Agora está tudo bem. Estou em casa, mas não tive a alta do médico. Graças a Deus eu sobrevivi. Fiquei entre a vida e a morte. Estou realizando ainda alguns exames. Meu advogado, João Henrique Tristão, já está analisando e quem está cuidando do caso? Explicou a atriz à coluna. Quero agradecer a esse grande médico cirurgião, doutor Antônio Felipe Santa Maria. Se não fosse a sua dedicação, profissionalismo e carinho, sim, minha gente, a relação médico e paciente tem que existir para que juntos possam ultrapassar todas as barreiras que são muitas quando você está entre a vida e a morte. Para quem não sabe, fiz uma cirurgia de apêndice há quase dois meses e fizer uma barbearagem mas isso vou resolver na justiça. Estou aqui hoje somente para agradecer a esse verdadeiro anjo que Deus colocou no meu caminho. Que Deus caminhe sempre ao seu lado, doutor Antônio Felipe, para que outras pessoas tenham a mesma sorte de cair em suas mãos. Hashtag gratidão, hashtag melhor médico do mundo, hashtag eternamente grata, escreveu ela. Na coluna de Fábio, ainda na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal Dia, Moacir Franco relembra assalto. Não há nada mais covarde do que isso. O artista de 83 anos diz que apanhou muito. Em vídeo no Instagram, Moacir Franco revelou situações difíceis que já enfrentou. O artista de 83 anos contou ter sido vítima de violência física durante um assalto. Outro dia fiquei na mão de um assaltante. Nossa, apanhei tanto, escutei tanto desaforo, ele me deu um chute. Não há nada mais covarde do que isso, né? Você pode escolher reagir ou morrer, ou as duas coisas. É muito difícil se acostumar com os tapas da vida. Acho que não dá para acostumar. Ainda quando coluna da Fábio Oliveira, Jornal o Dia. Filhas Bolinha, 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 está na hora de você entrar na linha. Filhas Bolinha revela que enterrou o pai com um maço de cigarro em um isqueiro que sumiu na exumação. Ele fumava quatro maços de cigarro por dia, disse Vitória Cui. Em 1998, o Brasil se despedia do apresentador Edson Cabariti Cui, conhecido como Edson Bolinha Cui. O Eterno Bolinha. Famoso na TV e por estar sempre vestido com camisas estampadas, o apresentador morreu de insuficiência cardíaca e respiratória aos 61 anos. Na época, ele lutava contra um câncer em seu país de história, havia pelo menos três anos. Em entrevista ao canal da Lisa Gomes, Vitória Cruz, filha de Bolinha, lembrou de um fato misterioso logo após a exumação do corpo do pai. Ele fumava quatro maços de cigarro por dia. Quando ele morreu... Eu coloquei no caixão dele um maço de cigarro e um isqueiro e falei: Vai com o cigarrinho firme. Eu acredito muito em vidas posteriores. É o que ele mais gostava e dava prazer para ele. Depois de três anos, eu exumei para colocar na nossa família em Santos. Quando abri, não tinha mais nada. Não estava nem o um cigarro nem o um isqueiro. Eu pelo menos não achei. Rebela. É Ela também está leiloando as diversas camisas do apresentador para pagar os aluguéis atrasados, que geram em torno de 25 mil reais. O imóvel guarda os objetos pessoais do pai. É, gente, vai vendo. Aliás, eu chegava a ver o Bolinha aos sábados, né? Na Band. Eu... Eu via muito o clube do Bolinha. Na coluna da Fábio Oliveira, exclusivo. Cauã, dupla de Mateus, retira 5,5 litros e meio de gordura corporal. O cantor passou por uma cirurgia de lipoescultura, fez um procedimento de rejuvenescimento no rosto e preencheu a mandíbula. Muita gente vem notando que Matheus e Cauã estão ostentando por aí um shape mais enxuto, digamos. A coluna conta os segredos por trás do emagrecimento dos irmãos Lipo e Dieta. Os dois estão se cuidando com o médico Francisco Tribulato, de São Paulo. Cauã passou por uma cirurgia de lipoescultura e, através dela, fez a retirada de 5 litros e meio de gordura corporal. Além disso, o cantor ainda se submeteu a um procedimento no rosto com o um aparelho Ultraformer 3, um dos mais modernos do mundo para rejuvenescimento, e ainda fez preenchimento na mandíbula. No caso de Matheus, ele adotou a famosa reeducação alimentar e passou por uma dieta. E apesar de não ter passado por cirurgia estética como irmão, ele investiu em outros tipos de procedimentos para auxiliar no emagrecimento. O sertanejo está fazendo tratamentos para a gordura e contorno corporal em uma clínica de aparelhos X-Wave, Terapia com ondas de choque. Vanquish, te tecnologia de radiofrequência seletiva. E Exilis Ultra 360, tecnologia de radiofrequência que auxilia na flacidez da pele. Além dos cantores, a Paula Ayes, mulher do Matheus, também mudou sua alimentação, mas ela acabou sendo um pouco mais radical e entrou para o time dos veganos em busca de melhorar a qualidade de vida. Ainda na coluna da Fábio Oliveira. Jornal do dia. Latino e noiva. Latino e a noiva estão curados da Covid-19. O casal comemorou o resultado negativo do novo exame com direito a dancinha no Pier da Praia da Barra da Tijuca. Latino comemorou o aniversário de 25 anos da noiva Rafaela Ribeiro, na madrugada desta quarta-feira, dia 30. A comemoração teve direito à dancinha do casal no PIA da Praia da Barra da Tijuca, para celebrar também o fato do casal estar finalmente curado da Covid-19. Teve gostinhos de dupla comemoração pelo aniversário e pelos exames negativos da Covid-19. Sim, estamos livres. Contou latina a coluna. Oh, baby, me leva, me leva, que eu te quero, me leva, me leva, que o futuro nos espera. Meu coração fala, teu coração fala por mim. Grande latino. Gabriela Prioli e Pentes doam calcinhas absorventes para penitenciárias femininas. Através do projeto Nós Mulheres. As presas das penitenciárias femininas da capital e o CPP Franco da Rocha receberão uma opção sustentável para utilizarem durante seus ciclos menstruais. A mestra em direito penal e apresentadora da CNN Brasil, Gabriela Prioli, uniu-se com a PENTES, primeira marca brasileira de calcinhas absorventes e única clínicamente testada no mundo, para juntas doar em 1.378 calcinhas absorventes para a penitenciária feminina da capital que tem 480 detentas e para a CPP Franco da Rocha, que atualmente abriga 898 mulheres. Através do projeto Nós Mulheres, que arrecada absorventes e produtos de higiene pessoal para mulheres encarceradas de São Paulo, serão distribuídas as calcinhas absorventes via pastoral carcerária de Santana, São Paulo. A situação das mulheres nas penitenciárias femininas é degradante. Em algumas prisões, os itens de higiene pessoal são de responsabilidade da própria detenta, ou seja, ela depende das doações que seus familiares fornecem durante as visitas. Essas que muitas vezes não acontecem. O sistema carcerário brasileiro viola de forma sistemática direitos humanos fundamentais. A situação é particularmente perversa com as mulheres encarceradas. Em virtude da superlotação, a entrega pelo Estado de itens básicos de higiene feminino, como os absorventes, pode ser insuficiente. O que faz com que as mulheres presas dependam, em maior medida, de doações, o que podem, por exemplo, ser feitas por familiares. Só que pesquisas recentes mostram que apenas 20% das mulheres encarceradas recebem visitas, sem opção, enfrentam a menstruação, como dá jornal, pedaços de tecido, miolo de pão e o mesmo absorvente por vários dias, completa mestra em direito penal. As calcinhas absorventes foram escolhidas pelo conforto e sustentabilidade que trazem durante o período menstrual. Além disso, com a Painted, é possível lavar e reutilizar a mesma calcinha por dois anos, trazendo uma opção duradoura para as detenças. Com toda certeza, a durabilidade das calcinhas absorventes irá representar uma longevidade, dignidade e feminilidade para as mulheres presas. Poder lavar as próprias calcinhas e não mais depender unicamente de um produto não reutilizável será fantástico, afirma Juliana Garcia, uma das oito mulheres fundadoras do projeto Nós Mulheres. A Pentes chama atenção para a conscientização do impacto ambiental que uma mulher durante a vida fértil pode produzir. São aproximadamente 450 ciclos menstruais, em média, 180 kg de absorventes que são descartados como lixo orgânico no meio ambiente. Com a calcinha absorvente, os montantes de lixo gerados com descarte podem ser reduzidos significativamente e, claro, uma economia financeira em relação ao gasto com absorventes descartáveis. Quando a Gabriela nos procurou com a proposta de doação, transbordamos de alegria. Afinal, um dos nossos grandes pilares é a solidariedade. Há algum tempo estávamos estudando como contribuir com as mulheres do sistema prisional e através do projeto nós mulheres conseguiremos ajudar, mesmo que uma parcela pequena de detentas", diz Maria Eduarda Camargo, sócia fundadora da Pentes. Gabriela, Gabriela Priori já contribuía com o projeto Nós Mulheres, com doações de absorventes tradicionais descartáveis. A doação das calcinhas reutilizáveis devolve a dignidade a essas mulheres por dois anos de uma maneira sustentável, o que é maravilhoso, diz. O principal objetivo da ação é levar dignidade e feminilidade para as mulheres encarceradas através das calcinhas absorventes. A Organização das Nações Unidas, ONU, reconheceu em 2014 que a pobreza menstrual para mulheres em situação de cárcere é uma questão de saúde pública e de direitos humanos. Acreditamos muito na União das Mulheres, e, sem dúvidas, como parceria entre a Pentes, Projeto Nós Mulheres, e Gabriel Prioli, daremos voz a um assunto que é cercado de tabus. O sistema carcerário brasileiro trata as mulheres exatamente como trata os homens. A luta diária dessas mulheres é por higiene e dignidade, afirma Emily Ewell. Também sócia fundadora da PENTIS. Segundo Trioli, projetos pontuais certamente não resolverão completa e definitivamente a violação de direitos das mulheres no sistema carcerário. Depende também de empenho e atuação coordenada entre as nossas lideranças políticas e instituições, mas a ação devolverá a parcela de dignidade retirada ilegalmente de parte dessas mulheres, finaliza a mestra em direito penal. A marca de calcinhas absorventes criou em 2019 um programa de doações, onde no mesmo ano impactou milhares de mulheres. O programa cresceu 234% desde seu início, oferecendo mais uma opção para os ciclos menstruais de mulheres refugiadas, meninos que faltavam na escola por não ter, por não ter acesso ao produto, mulheres em aldeias indígenas, mulheres que vivem em situação de vulnerabilidade social e profissionais de saúde que estão na linha de frente da Covid-19. Jezia Arruda tem foto censurada após posar sem, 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 sem calcinha. Influenciadora digital havia publicado uma foto em que aparecia sem calcinha com um balde cobrindo as partes íntimas. Jezia Arruda teve uma foto removida pelo Instagram. A influenciadora digital havia publicado uma foto em que aparecia sem calcinha com um balde cobrindo as partes íntimas. A modelo, com... a modelo falou sobre o assunto em seu perfil no Twitter. Bom dia. Acordei no sentido Zé Neto, só que sem volume, com um balde. Enfim, a hipocrisia. Disparou ela, ironizando a situação em que o sertanejo Zé Neto posou com um super volume na sunga e não teve a foto excluída. Vai vendo. Anitta revela a situação constrangedora em entrevista após quase mostrar demais. Cantora comentou sobre o caso através dos stories do Instagram. Anitta abriu o jogo para os fãs e contou uma situação constrangedora que passou a dar uma entrevista por vídeo chamada. Através dos stories do Instagram, a cantora comentou sobre o caso. Estou fazendo entrevistas pelo Zoom, por internet, como estamos fazendo agora em todo o mundo hoje, por exemplo, estou fazendo na Espanha. Sempre chego arrumada da cintura para cima, mas da cintura para baixo, amigo, começou a poderosa. Em seguida, Anitta conta que o entrevistador pediu para que ela encerrasse dançando, só que um detalhe a impedia: ela não estava vestida na parte de baixo. Hoje me pediram: vamos terminar o programa dançando? E eu, ok, mas não estou vestida. O que faço? Revelou. É, rapaz, vai vendo. Essa Anitta. Muito bem. A mim me gusta la mujer de Luis. A me gusta. A me gusta. A me, me, me tá. Luiz elogia Bolsonaro por nova lei e é cancelada por internautas. A ativista fez uma postagem comemorando a nova lei contra os maus tratos a cães e gatos, mas elogio a Bolsonaro não foi bem visto. A ativista do direitos dos animais, Luísa Mel, fez uma postagem nesta quarta-feira de 30, agradecendo a sanção da lei de proteção de cães e gatos no Brasil. Ela postou uma foto de Bolsonaro carregando um cachorro no colo chamado Nestor, e agradeceu ao presidente na legenda. O nome Luísa foi para entre os assuntos mais comentados do Twitter. Os comentários dos internautas, em sua maioria, afirmavam que a sanção seria uma forma de desviar a atenção de outros assuntos importantes, já que vários animais silvestres estão perdendo a vida por conta dos incêndios no Pantanal. Luiz Amel, no entanto, não mencionou as queimadas nem os animais que têm morrido no centro-oeste do país por causa das queimadas, e isso incomodou boa parte de seus seguidores. Hashtag verificamos. É falso que somente Brasil, Cuba e Venezuela usam urnas eletrônicas. Circulou nas redes sociais um post que diz que somente Brasil, Cuba e Venezuela usam urnas eletrônicas em eleições. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confira seguir o trabalho de verificação da agência Lupa. Você sabia que no mundo tem 193 países? Mas apenas três usam urnas eletrônicas: Brasil, Cuba e Venezuela. Legenda de imagem publicada no Facebook, que até as 5 horas da tarde, do dia 30 de setembro de 2020, tinha mais de 150 compartilhamentos. A informação analisada pela Lupa é falsa. O boato que circula nas redes sociais é antigo e vem sendo compartilhado desde 2018. Na época, o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, publicou um esclarecimento para mostrar que a informação era falsa. De acordo com o Instituto Internacional para a Democracia e Assistência Eleitoral, International IDEA, 26 países, como Índia e Peru, usam urnas com tecnologia eletrônica para eleições gerais, de um total de 178. Outros 16 utilizam esses equipamentos em pleitos regionais. Na Venezuela, o voto é eletrônico, conforme o Regulamento Geral da Lei Orgânica de Processos Eleitorais, de 2012. O eleitor se dirige a urna, pressiona os botões referentes ao candidato e clica em seguida no botão votar. O voto ficará depositado eletronicamente nas unidades de armazenamento do sistema automatizado de votação, diz a legislação. Além disso, logo em seguida, um comprovante do voto é impresso. Pressionado o botão votar na tela, a máquina de votação imprimirá um comprovante de voto, no qual deverá ser obrigatoriamente depositado pelo eleitor ou eleitora na urna para realizar a verificação cidadã. Em Cuba, a Lei Eleitoral e o Decreto-Lei 248, decreto 248 diz que durante, as eleições, durante a eleição dos delegados, as Assembleias Municipais do Poder Popular, o eleitor recebe uma cédula de papel dobrada e é instruído sobre a, sobre a forma de votar. Escreva um X ao lado do nome do candidato em quem você está votando. Então, dobra a cédula e a coloca na urna. Explica a legislação. Em nenhum momento do texto é citada alguma informação sobre o uso de urnas eletrônicas na votação. Aqui no Brasil, a urna eletrônica é utilizada desde as eleições municipais de 1996 e passou a adotar a identificação biométrica por impressão digital em 2008. Na verdade, na em verdade, 2018, né? porém aqui porém por causa da, da pandemia do chorão na a votação na, na, nas eleições deste ano 2020 não terá a uso da identificação biométrica tá pois bem Hashtag #verificamos é montagem, foto de Manuela Dávila com, tatuagem, com tatuagens de Che Guevara e Lenin. Circula pelas redes sociais um post com duas fotos de Manuela Dávila do PCdoB, candidata a prefeitura de Porto Alegre. Numa delas, a política aparece com olheiras e com tatuagens de Che Guevara e de Lenin no peito e no braço, respectivamente. A imagem da esquerda é comparada a uma foto de 2020. A direita, em que ela posa como candidata a prefeitura de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, ao lado do candidato à vice, Miguel Rosseto, do PT. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confio a seguir o trabalho de verificação da lupa. Agora, a Maconhela é recatada e do lar. Fotos publicadas em post no Facebook que, até a uma hora e 20 minutos da tarde. De 30 de setembro de 2020 tinha 506 compartilhamentos. A foto analisada pela Lupa é falsa. Manuela Dávila, do PCdoB, não tem tatuagens de Diego Evara, que nasceu em 1928 e morreu em 1967, médico e guerrilheiro argentino que atuou na Revolução Cubana, e nem de Lenin, que nasceu em 1870 e morreu em 1924, ex-chefe de governo da Rússia e da União Soviética, como aparenta, como aparenta a foto à esquerda no post. Os desenhos dos líderes comunistas foram inseridos digitalmente no corpo da política, assim como a faixa presidencial. As olheiras foram aumentadas. A manipulação foi feita a partir de uma foto tirada no dia 10 de novembro de 2017. Naquele dia, Manuela participou de uma entrevista na Rádio Guaíba, em Porto Alegre. A foto original foi publicada pelo jornalista e então repórter da rádio Lucas Rivas em seu perfil no Twitter e pode ser localizada por meio de uma busca reversa no Google. A primeira vez que, que a foto falsa realizou nas redes sociais em grupos de WhatsApp foi em novembro de 2017. Já naquele ano, a jornalista comentou o conteúdo manipulado em seus perfis nas redes sociais. Aumentaram minhas olheiras. São grandes mesmo. Eu acordo às 5 da manhã com minha filha. E ainda há amamento para o desespero dos que sexualizam em teatro lindo da natureza e fizeram mais tatuagens no meu corpo. Tem muitas tatuagens mesmo, e as exibo, porque são lindas. Não são esses desenhos feinhos que vocês fizeram de Lenin e ti A faixa presidencial também foi colocada aí. Nunca a coloquei, mas estou na disputa. Escreveu em 21 de novembro de 2017. Na época, Manuela era pré-candidata à presidência da República pelo PCdoB. Em 2018, quando a jornalista disputou as eleições presidenciais, como vice de Fernando Haddad do PT, a foto voltou a circular. E foi novamente classificada como falsa por sites de notícias e plataformas de verificação de fatos como o UOL e o Estadão Verifica. Com a candidata de Manuela, a, ou melhor, com a candidatura de Manuela à Prefeitura de Porto Alegre, confirmada no dia 12 de setembro, o mesmo conteúdo falso voltou a circular. Desta vez, comparando a imagem digitalmente alterada de 2017 com uma foto oficial da campanha para as eleições de 2020. Na foto atual, Manuela aparece com um corte de cabelo diferente e veste uma blusa branca que cobre os braços. Ela está ao lado do candidato a vice, Miguel Rosseto, do PT. O post ironiza o novo visual da candidata e sugere que ela agora está recatada e do lar. A candidata respondeu os conteúdos e comentários acerca do novo corte de cabelo em seu perfil no Twitter. Meu, meu cabelo mudou muito nesses anos. Cabelos brancos apareceram, cortes mudaram. O que não muda é o um machismo nos comentários. Não vemos ninguém discutindo os cabelos dos homens, né? Escreveu. Este conteúdo também foi verificado pelo site boas.org. Pois bem, hashtag caiu na rede. É falso que bebê ressuscitou após a oração da mãe na Bahia. Circula nas redes sociais o vídeo de uma mãe orando para seu filho recém-nascido e uma legenda que afirma que a criança teria ressuscitado após ouvir a mãe. O vídeo foi compartilhado por diversas páginas no Facebook. O material foi analisado no Caio na Rede. É fake? Confira. Um bebê que foi dado como morto no Hospital da Mulher em Feira Santana na Bahia voltou à vida nos braços da mãe durante uma oração, segundo informações. Preço de uma das publicações que teve 519 curtidas e 98 compartilhamentos até as 3 horas da tarde do dia 29 de setembro de 2020. A informação analisada é falsa. O bebê não nasceu morto, segundo informação da Fundação Hospitalar de Feira de Santana. A criança não nasceu morta. De acordo com as informações do Complexo Materno Infantil do Hospital Inácia Pinto dos Santos. O recém-nascido nasceu de parto normal neste fim de semana e passava bem nos braços da mãe. O vídeo mostra um bebê e uma mãe no hospital da mulher. Quando ela começou a orar em agradecimento pela vida do filho, em reação natural, o bebê começou a chorar. Aponta a nota da Fundação. Muito bem. E a próxima notícia, hashtag verificamos. É falso que Trump disse que se houver interferência europeia no Brasil, tomará o lado de Jair Bolsonaro. Circula nas redes sociais uma frase atribuída ao presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, na qual ele diz que conversou com Jair Bolsonaro, que atualmente está sem partido, hoje pela manhã. E caso haja uma interferência europeia no Brasil, não poupará esforço para ficar ao lado do presidente brasileiro. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confia em seguir o trabalho de verificação da agência Lupa. Conversei com meu amigo Jair Bolsonaro hoje pela manhã. Confirmei meu apoio aos nossos irmãos brasileiros. Qualquer interferência do velho continente ao Brasil, não pouparei esforços em tomar a lado Jair Bolsonaro e seu povo. Frase atribuída ao presidente dos Estados Unidos Donald Trump em post publicado no Facebook, que até as duas horas da tarde do dia 30 de setembro de 2020 tinha 323 compartilhamentos. A informação analisada pela Lupa é falsa. Esta frase não aparece em nenhuma entrevista, rede social ou discurso recente feito por Donald Trump. A referência mais próxima ao texto, em português e inglês, é uma publicação feita em sua conta pessoal no Twitter em agosto de 2019. Na mensagem, o presidente americano diz que conversou com Bolsonaro e reafirma que os dois países têm uma relação mais forte do que nunca. Também diz que os Estados Unidos estão prontos para auxiliar no combate às queimadas na Amazônia. Contudo, em nenhum momento Trump fala de interferência do velho continente no Brasil. O tweet foi citado por Bolsonaro, que confirmou a conversa entre os líderes em sua conta pessoal na rede social. A afirmação de Trump surgiu após o presidente da França, Emmanuel Macron chamar as queimadas da Amazônia de crise internacional e convocar os membros do G7 para discutir o tema. Também por meio de uma publicação no Twitter, Bolsonaro reagiu a postura de Macron, chamando-a de mentalidade colonialista descabida. Em outras oportunidades, Trump reforçou a amizade com Bolsonaro, ainda que tenha considerado negativa a forma com que o Brasil lidou com a pandemia da Covid-19 e ameaçado criar barreiras tarifárias para produtos brasileiros. Na terça-feira de 29, os problemas ou o problema das queimadas na Amazônia foi discutido no debate eleitoral dos candidatos à presidência dos Estados Unidos. O responsável por levantar o tema foi o democrata Joe Biden. Trump, que tenta se reeleger, não se citou sua relação com Bolsonaro nessa discussão. O documentário exibe idosas britânicas fazendo turismo sexual em Gâmbia. Um documentário exibido na última segunda-feira, dia 28 de setembro, pelo Channel Four, do Reino Unido, mostrou idosas britânicas viajando à Gâmbia para fazer turismo sexual no país africano. Com uma hora de duração, o documentário investigou a reputação de Gâmbia como destino popular de aposentadas do Reino Unido para aventuras sexuais. Nas imagens de dezenas de idosas curtem praias da nação africana, Enquanto disputam a atenção de jovens, alguns deles com um quarto da idade das turistas europeias que oferecem companhia em troca de doações, turistas ficam a, a ficar meses em chegam a ficar meses em Gâmbia por causa da ampla oferta sexual. A maioria delas volta ao lugar de origem sozinha, mas outras se casam com nativos e permanecem na nação africana ou os levam para a Europa. Uma das idosas entrevistadas pelo repórter britânico C. Rhodes chegou a classificar Gâmbia como um paraíso, pois lá se pode ter um homem diferente a cada noite. De acordo com o jornal The Sun, muitos espectadores classificam a atração televisiva como chocante e perturbadora. Portugal foi o primeiro país europeu a colonizar a região de Gâmbia, cercada quase totalmente pelo Senegal e ponto estratégico no comércio de escravos. Em 1765, Gâmbia se tornou colônia britânica, sendo unida ao país vizinho sob o nome de Província da Senegâmbia. Em 1965, a Gâmbia alcançou a independência do Reino Unido. As imagens exibidas pelo Channel 4 mostram para muitos um novo tipo de colonialismo: o sexual. Errada pra cachorro. Certa manhã, no escritório, a secretária comete um erro no obituário. Aconselhada a confirmar a informação no documento, ela ligou para a mulher falecida. Acho que eu cometi um engano. O seu marido morreu? Ah, morreu! respondeu a mulher. No dia 15 deste mês. Ah, que bom! exclamou a E com essa, eu Muito obrigado pela contagem e audiência. Jornal André Marim. Edição de quinta-feira, 1 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sexta-feira, 2 de outubro de 2020. Se Deus quiser, os anjos do Senhor Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia do vocês, abençoados e abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Aba, ah, Pai! Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui!